os cornos, vai. Vocês é emoção? Vicentão, tá, tá chorei agora. Gente, o que vocês estão a fim de ouvir aí? Vai, Vicente, pede um aí. Você quer ouvir, Vicente? Peça uma que você gosta. Queen Jane. Eu vou te fazer a banda por cima. Me lembro de todos os que me ouvem. Enquanto eu vou.